Convido você a abrir a sua Bíblia no livro de Efésios, capítulo 4. Nós vamos ler alguns versos desse capítulo. No início do ano, eu preguei um sermão aqui sobre dons espirituais, os presentes de Deus. O último sermão que eu preguei, menos de um mês atrás, eu falei sobre crescendo em graça, o processo de amadurecimento da vida cristã. E hoje eu queria falar um pouquinho mais sobre esse processo. Essa carta de Paulo aos Efésios, ela fala sobre os dons. Você encontra outros lugares onde a Bíblia fala sobre dons. 1 Coríntios 12, Romanos, também no capítulo 12, nós temos ali uma lista de vários dons que Deus dá à sua igreja. Por outro lado, você também conhece os frutos do Espírito. Você consegue diferenciar o que é dom e o que é fruto do Espírito? Você tem essa definição bem clara na sua mente? Qual a diferença entre um e o outro? A diferença básica é que o fruto do Espírito é o resultado de Cristo habitando em você. O fruto do Espírito, ele é basicamente tudo que acontece na sua vida quando você vive o amor de Deus. Quando você vive o amor de Deus, você ama, você é bondoso, você é paciente, você não se exaspera, você espera tudo. Frutos do Espírito. Todos nós somos chamados a dar os frutos, porque na verdade eles são apenas um: o amor. Por outro lado, os dons. Os dons, eles são dados a cada um de maneira específica. Cada um recebe um dom específico, com a ideia de usar aquele dom para o crescimento, para o desenvolvimento da Igreja de Cristo. Se nós observarmos a lista dos dons que nós temos na Bíblia, nós vamos entender uma coisa bem clara. Deus, ele dá os dons específicos para um momento na história, para um local específico, para que a sua igreja, ela seja habilitada a transpor barreiras que impedem o Evangelho. E quando nós pensamos na nossa realidade, Barra da Tijuca, quais são os desafios que nós temos de pregar o Evangelho? Quais são as barreiras que nós enfrentamos quando nós olhamos para fora, quando nós andamos de carro na nossa região? Você consegue identificar algumas barreiras à pregação do Evangelho? Você consegue me ajudar agora? Identificando alguma barreira? Multicultural. Pessoas de diversos lugares com culturas diferentes. Interessante. Mais alguma característica que é uma barreira para a pregação do Evangelho na nossa região? Que talvez você não seja uma barreira em outros lugares? Bom? Condomínios fechados. Essa é uma barreira. Prédios, né? Dentro da ideia de condomínios também. Mais alguma outra barreira? É fácil a gente construir uma igreja lá no meio da Barra da Tijuca? É fácil? Esse também é um desafio. É uma barreira também. Quando o povo de Deus, em algum lugar específico, encontra barreiras para que o Evangelho, ele alcance as pessoas, Deus, ele derrama sobre aquele povo dons específicos para que a igreja possa cumprir a missão. Dentro do nosso contexto, que dons será que Deus está derramando sobre a nossa igreja? Que tipo de dons? Quando nós começamos a ler no capítulo 4 de Efésios, no verso 4,
nós encontramos Paulo dizendo assim: nós, e aqui hoje eu estou lendo na versão Nova Bíblia Viva, ele diz assim: nós somos todos membros de um só corpo, temos o mesmo Espírito e uma só esperança, para a qual todos nós fomos chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai, o qual está em todos nós e agindo por meio de todos nós. Agora veja o verso 7. Entretanto, por que entretanto? Está vindo um apóstolo. Ele acabou de dizer o quê? Nós somos um, nós somos uma unidade. A igreja, ela é um grupo unido, que trabalha junto, tem um único propósito. Entretanto, Cristo concedeu aptidões especiais a cada um. Aptidões especiais. Qualquer coisa que Ele deseja que recebamos do seu rico depósito de dons. Essa palavra também pode ser traduzida como dons especiais. Cristo concedeu dons ou aptidões especiais a cada um. Você identificou já na sua vida qual é a aptidão especial que Deus te deu? Você consegue, analisando a sua história de vida, os seus gostos, as suas habilidades, você consegue identificar qual é a aptidão especial que Deus te deu? Verso 11, Paulo continua falando. Ele diz assim: e ele escolheu alguns para apóstolos, outros para profetas, outros evangelistas, outros ainda pastores e mestres. Ele fez isso para que o povo de Deus esteja mais bem aparelhado para fazer uma obra melhor para ele, edificando a igreja, corpo de Cristo, e elevando-a a uma condição de vigor e maturidade. Uma igreja que atingiu a maturidade é uma igreja que tem vigor, é uma igreja que usa os seus dons. As pessoas, elas estão engajadas na obra de pregar o Evangelho, cada uma com a sua aptidão especial, cada pessoa com a sua aptidão especial, cada um com o seu aparelhamento específico, mas a igreja está junta trabalhando. Interessante essa característica que nós encontramos aqui. O uso dos dons, ele está diretamente relacionado com o processo de amadurecimento de uma igreja. O processo de amadurecimento de uma igreja. E aí cabe uma reflexão individual. Será que eu estou contribuindo para o amadurecimento de minha igreja usando os dons que Deus me deu? Ou será que eu tenho escondido esses dons, guardado para mim mesmo, enterrado que nem aquele servo na parábola do Senhor e dos talentos? Membros maduros, igreja madura, é uma igreja que tem vigor, é uma igreja que não se cansa em realizar a sua obra. Mas essa característica é importante. Cada um trabalhando na área que Deus lhe deu a aptidão especial. Muitas vezes nós empenhamos esforço, em alguns momentos a gente até dedica tempo, saúde, trabalhando em alguma área que a gente não gosta, porque a gente sente que tem obrigação, tem que fazer isso, ah, mas eu não aguento mais fazer isso na igreja. Por um bom tempo, eu não sei se você também, eu enxergava o trabalho missionário na igreja como basicamente distribuir folheto no sábado à tarde, dar estudo bíblico, basicamente esses dois. E o detalhe é que eu, quando era adolescente, eu não sabia como que eu vou dar estudo bíblico, eu não sei dar estudo bíblico. E mais, eu também não gostava, tinha vergonha de entregar folheto. Então eu sentia, eu tenho que fazer essas coisas, e fazia, sofrendo, não gostava,
Será que muitas vezes a gente está se empenhando em fazer trabalhos missionários que não são a aptidão especial que Deus te deu? A aptidão especial que Deus me deu. Porque quando você usa esse dom específico que Deus te deu na obra dele, você se realiza, você é revigorado e você não se cansa. Interessante esses três pontos. Ao nós fazermos um diagnóstico da nossa igreja aqui na Barra da Tijuca, como está o vigor da nossa igreja? Como está a maturidade espiritual da nossa igreja? Vocês lembram que no último sermão eu falei claramente sobre essa questão de maturidade? Aqueles que se alimentam de alimento sólido e não apenas do leite espiritual. E eu deixei muito claro que o alimentar-se de alimento sólido não é somente a pessoa entender doutrinas complicadas, mas é a pessoa entender e viver o amor na prática. Relacionamentos saudáveis. Não ter intriga entre irmãos, não ter ciúmes, inveja, maledicência, características de pessoas que amadureceram espiritualmente e características também de uma igreja que é madura. Só que existe uma segunda análise, porque é fácil eu olhar para um grupo grande chamado igreja e eu me colocar à parte desse grupo e eu falar: ah, a igreja está desanimada, ah, a igreja já não faz mais o que fazia antigamente. Só que nós esquecemos que a igreja sou eu. Então essa análise que nós precisamos fazer muitas vezes de como a nossa igreja está, como está o vigor da nossa igreja, como está a maturidade espiritual da nossa igreja, na verdade ela tem que ser uma autoanálise. Eu preciso parar e olhar para mim mesmo no momento de solitude, não solidão, no qual eu me desconecto de outras coisas e eu fico conectado com Deus. Peço: Deus, como é que está a minha vida? Como é que está a minha maturidade espiritual? Como está o meu vigor na tua obra? Como está sendo feito o uso dos dons que o Senhor me deu? Esse é um exercício que todos nós devemos fazer. Uma autoanálise, reflexão. E a partir desse momento, das conclusões chegadas sob a liderança do Espírito Santo, tomar decisões. Lembre-se que os membros do corpo, eles precisam estar conectados uns nos outros para que a ordem que a mente, que o cérebro envia para aquele órgão, para aquele membro, ela seja realizada. Existe uma necessidade de conexão entre nós e de conexão nossa com Deus. Por isso que é tão importante o nosso convívio na igreja, nosso relacionamento com os irmãos. Por isso que nós incentivamos tanto que as pessoas venham à casa de Deus, que elas façam parte da igreja visível de Cristo. Verso 14, Paulo continua: os resultados desse amadurecimento, veja só: então não seremos mais como crianças, sempre mudando nossa ideia a respeito daquilo que cremos, porque alguém nos disse uma coisa diferente, ou habilmente mentiu para nós e fez que a mentira soasse como verdade. Um cristão maduro é um cristão que não é abalado pelas mentiras, pelos enganos, pelas falsas doutrinas, pelas distorções bíblicas que muitas vezes surgem. E eu acho que vocês concordam comigo que heresias absurdas, elas são facilmente rejeitadas por nós, não é verdade? Como, por exemplo, a heresia de afirmar que Jesus Cristo não é Deus, ele foi apenas um ser humano. Eu creio que todos nós temos isso muito claro no nosso coração. Nós compreendemos a palavra que diz que Jesus era plenamente Deus, ele era um com Deus, estava com Deus, por meio dele todas as coisas foram criadas. Essa não seria algo, não seria uma distorção que nos enganaria. Mas existem outras distorções
das verdades bíblicas que elas podem nos pegar se nós não tivermos maturidade espiritual. Uma delas, infelizmente, é o fanatismo, é o perfeccionismo. O fanatismo ou o perfeccionismo, ele é uma parte da verdade que ficou louca. É quando a pessoa, ela começa a achar que as vitórias que ela já conseguiu na sua vida contra o pecado a tornam melhor que o seu irmão. Ela começa a julgar o outro. Ela começa a se considerar melhor que o outro. Ela começa a achar que se o outro não faz aquilo que ela faz, o outro não é consagrado e ela é. E aí perde-se a essência do amor, a essência, o principal. Uma pessoa que aparenta ser mais madura, pois ela faz as coisas mais certinhas que os outros, na verdade ela é uma falsa madura, porque ela perdeu a essência na maturidade cristã, que é o amor. Verso 15. Ao invés de crianças, em vez disso, nós seguiremos com amor a verdade em todo o tempo, falando com verdade, tratando com verdade, vivendo em verdade, e assim nos tornaremos cada vez mais e de todas as maneiras semelhantes a Cristo, que é o cabeça do seu corpo, a igreja. E chegamos por fim ao verso 16. Sob a direção dele, Jesus Cristo, todo o corpo se ajusta perfeitamente. Perfeitamente. O ajuste perfeito da igreja, ele só é alcançado quando a cabeça da igreja é Jesus Cristo. Quando cada um de nós, membros, estamos conectados um ao outro e conectados a Ele. Quando cada um de nós entende o dom que foi recebido, entende a habilidade específica que Deus nos deu, e nós usamos esse dom, usamos essa habilidade para que o corpo de Cristo seja edificado. E a consequência disso está no final do verso 16. Ele diz assim: cada um dos membros, em sua maneira particular, auxilia os outros membros. Você tem características particulares que Deus quer usar para abençoar o seu irmão que está sentado aqui na igreja do seu lado. Mas mais que isso, para que a igreja cresça. E é o que diz na sequência: de tal modo que todo o corpo seja saudável e cresça em amor. Cresça. O crescimento é uma das características de um corpo saudável. O crescimento. Uma igreja saudável é uma igreja envolvida. É uma igreja que tem vigor. É uma igreja que tem maturidade espiritual nos seus relacionamentos. É uma igreja que é engajada, cada um na sua particularidade, cada um exercendo e usando o seu dom para que o corpo de Cristo, a igreja, seja saudável e cresça em amor. Como está o seu envolvimento com a igreja? Como você está usando os dons que Deus te deu, dons particulares? E veja aqui, muitas vezes nós consideramos algumas habilidades que temos como impossíveis de serem usadas como dons. A verdade é que a diferença entre dons e talentos é que o talento meramente é algo que você ou tem por uma herança genética ou por ter desenvolvido ao longo da sua vida. E um talento é algo que você não necessariamente usa para Deus. Então talvez você tenha talento, tenha uma habilidade específica que você talvez use no seu trabalho, no seu dia a dia. Esse é um talento que Deus também te deu. Só que Deus quer que você transforme o seu talento
em algo útil para a causa dele. E é por isso que ele derrama sobre você o Espírito Santo, para que esse talento se converta num dom, que é justamente quando nós usamos as nossas habilidades dadas por Deus na obra dele. Você já pensou nisso? Em usar o talento, a habilidade que você tem, que você usa no seu trabalho, que você usa na sua casa, nas coisas que você gosta de fazer, usar isso para Deus? A lista de dons que nós encontramos na Bíblia, apesar de ter muitos dons, ela não é uma lista exaustiva. Quais são os dons que Deus tem derramado sobre a nossa igreja hoje, para que a nossa igreja seja habilitada a transpor as barreiras culturais, financeiras, geográficas, aqui na Barra da Tijuca? Como Deus quer usar a habilidade transformada em dom que Ele te deu, para que a igreja dele, nesse lugar, possa crescer e se multiplicar? Meus amigos, eu não sei vocês, mas eu tenho um sonho para a igreja aqui na Barra da Tijuca. O sonho de nós termos mais locais de reunião, não somente aqui, mas vocês, eu creio que concordam comigo, nós poderíamos ter pelo menos mais duas ou três igrejas para alcançar tantas pessoas na nossa região. Se você enxerga isso também, se você vê essa necessidade também na nossa igreja crescer, se você sente no seu coração o desejo de usar a habilidade que Deus te deu como um dom para que a igreja seja abençoada e ela cumpra a sua missão aqui, eu gostaria que você ficasse de pé, porque eu quero orar com você. Eu sei que Deus derramou sobre você uma bênção, uma habilidade específica, e Ele quer usar essa habilidade para abençoar o nosso bairro, Barra da Tijuca. Um desafio muito grande, que se nós que somos daqui não cumprimos a missão, quem vai cumprir? Que igreja virá para fazer evangelismo aqui se nós que somos daqui não fizermos? Deus quer usar você. Que bom que você ficou de pé. Eu não estava sentado, mas meu desejo é igual ao seu também. Vamos orar? Querido Deus, obrigado, Senhor, pela salvação maravilhosa que o Senhor nos deu. Obrigado por este lugar que o Senhor nos concedeu, onde podemos nos reunir, onde podemos crescer em amor, nos relacionando com nossos irmãos, nos relacionando contigo. Obrigado, Senhor, porque o Senhor deu uma missão para essa igreja, a Igreja Adventista do Sétimo Dia da Barra da Tijuca. E nós, Pai, quando olhamos para os desafios que encontramos das nossas portas para fora, nós reconhecemos que precisamos de Ti. Senhor, nós reconhecemos que precisamos usar os dons que o Senhor nos deu, que são dons dados de maneira particular, para que essas barreiras sejam vencidas e transpostas, Pai. Senhor, usa a Tua igreja de maneira poderosa aqui na Barra da Tijuca, porque nós sabemos, Senhor, que pessoas alcançadas aqui serão pontes para levar o Evangelho para todo mundo. Senhor, nós queremos estar revigorados, nós queremos ser cristãos maduros, e é por isso que nós nos entregamos completamente nas Tuas mãos e pedimos o Santo Espírito sobre nós, orando no nome do nosso Salvador, Senhor Jesus Cristo. Amém.